Fala galera, de boa? No vídeo de hoje eu venho trazer para vocês essa mochila aqui que é perfeita para quem ama fotografia e também ama viajar. Então vem comigo que o vídeo tá show de bola. Então galera, eu vou mostrar aqui mais da mochila para vocês, tá? Como eu falei, aqui na frente a gente não tem acesso a nada, a não ser um bolsinho aqui, ó, que você pode guardar talvez seus documentos. Então aqui tem um bolso na frente, ó, onde você pode guardar, sei lá, sua carteira, se você achar seguro. Aqui em cima tem um compartimento para você levar, sei lá, mais equipamentos, só que eu não recomendo, né? Você, sei lá, se você tá na viagem, você vai levar um lanche, uma troca de roupa e tal. Vem com esse saquinho aqui, ó, caso chova, você protege a sua mochila e seus equipamentos. E aqui tem dois bolsos, você pode colocar isso aqui em outro local e aproveitar esses bolsos aqui, ó. Quando eu escolhi essa mochila, eu pensei que tivesse mais espaço aqui, tá? Eu realmente achei um pouco limitado esse espaço, mas de repente aí você vai fazer só uma viagem para fotografar, algo rápido, não precisa também levar toda a sua mala, toda a sua bagagem dentro da mochila. Isso aqui é bem prático, esses bolsinhos você pode colocar o celular, pode colocar um lanche e tal. Aqui de lado, ó, você pode colocar uma água, tá? É um bolso de acesso rápido, você pode colocar uma garrafinha d'água, você pode colocar um celular. E aqui do outro lado, você tem acesso à câmera. Aqui tem um feixe em imã, que é bem interessante, ó, que ajuda a fechar e a proteger mais. E aqui para você ver o espaço, ó, espaço interno aqui do equipamento. Aqui, ó, tem essas divisórias que você pode, sei lá, se você tem uma câmera menorzinha, você pode dividir aqui, ó, para colocar outra lente e tal, para proteger melhor. E aqui tem um espacinho para você colocar cartão de memória, você colocar bateria ou pilha. E falando mais um pouco aqui sobre o acabamento da mochila, é um material bem resistente, tá? É uma mochila bem bonita e interessante que ela não parece que é mochila de fotografia. Ela não mostra que é uma mochila que tem equipamentos fotográficos dentro dela. Parece uma mochila comum, uma mochila normal de viagem, e isso que é bem interessante, porque mochilas de fotografia chamam muita atenção e o que a gente menos quer é que chame atenção pra gente, para as pessoas saberem que a gente tá com equipamento caro e tudo mais. Legal também, galera, que aqui na frente, ó, o seguinte, você pode levar um tripé. Tô utilizando aqui também um tripé da KF Concept. Você pode amarrar ele aqui, ó, e você pode levar para onde você quiser. Por isso que eu digo que é uma mochila perfeita para quem gosta de viajar e fotografar. É muito complicado você levar tripé em viagens, mas um tripé desse, que é mais compacto, de repente você quer fazer umas fotos mais elaboradas, é essencial você levar um tripé. Então dessa forma fica bem mais cômodo, você não precisa levar o tripé na mão. Algumas mochilas você coloca aqui de lado, mas também às vezes pega aqui no ombro, no braço e tal, não fica tão confortável. E dessa maneira fica bem mais cômodo de você utilizar, de você levar o seu tripé nas suas viagens e fazer fotografias mais elaboradas. E essa mochila também tem espaço para notebook. Cabe até notebook de 15 polegadas. Acho que cabe um pouquinho maior, 15 ponto alguma coisa polegadas. Mas é bem interessante porque em viagens é legal você levar um notebook para trabalhar e tal. Então essa mochila aqui também comporta esse espaço. Então galera, essa é uma mochila que realmente eu vou utilizar. Eu estava programando várias viagens agora para 2020. Infelizmente com a situação atual do país a gente não consegue viajar, mas eu vou utilizar bastante essa mochila porque me agradou muito. Ela é uma mochila específica para viagem. Se você faz casamentos ou ensaios e quer uma mochila de fotografia, existem outros modelos, tá? Eu vou deixar aqui na descrição o site da KF Concept. Tem esse modelo, tem outros modelos de mochila também. Então confere lá, tem para todos os gostos, tem tripé para câmera, tem filtros também. É um site bastante completo. Então se você gostou desse modelo, vai estar aqui na descrição. Se você gostou do vídeo, deixa o like e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. É isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo.